Bom dia galera. Treino de hoje 10 km. Estou subindo aqui o viaduto aqui perto da Unopar. Hoje é 10 km para 5 minutos cada km. Hoje é um treino suave, aquele treino sossegado, você faz sem aperreio. Treino tranquilo. Já tô vou pro 4 km. Hoje eu comecei mais tarde. Comecei 7 horas hoje. Primeiro treino da semana. 10 km de leg. Vamos fazer aí tranquilo, sem muito esforço, só relaxando, praticamente andando. É isso aí. Tô passando agora um viaduto. A movimentação tá muito grande. A pista ainda tá molhada. Alguns cantos você tem que ficar atento quando estiver passando, ter que deslizar. Então é isso aí. Tô chegando próximo ao relógio das flores agora. Então vamos que vamos. Viaduto passado. E agora vamos pra dentro da cidade. 10 km, fazer sossegado hoje. Valeu!